Fala galera do YouTube, beleza? Estamos aqui hoje para mostrar um vídeo aí que é novidade pro pessoal, né? O pessoal tava pedindo lá nos comentários do vídeo pra gente trazer um unboxing da placa Hall of Fame, né? GTX 980 da Galaxy, só com modelo branco. Então a gente vai aproveitar hoje que chegou o modelo preto dela, né? Que é o Black Edition, e vai mostrar um pouquinho dos acessórios que vem junto com ela, mostrar um pouco sobre a placa, falar um pouco sobre ela aí, e quem sabe futuramente um teste, porque essa placa que vendeu no computador já, então a gente pode fazer alguns testes aí pra vocês também, né? Então vamos conferir agora. Aqui na caixa dela, dando continuidade ao unboxing, vocês podem ver o nome da fabricante, né, que é a Galaxy. Esse modelo aqui é um modelo diferenciado, né, que vem estampado aqui o maior overclocker brasileiro, né, o RBOAS. É o modelo Tech Lab Edition, né, aqui em cima é um grupo de overclock, para quem não conhece, vou deixar o link aí pro pessoal. Aqui ela vai fazer menção ao chip dela, né, uma GTX 980, né, é uma HOF, Hall of Fame. Aqui na parte de baixo, como vocês podem ver, vem todos aqueles softwares que já acompanham as suites da Maxwell, né? Que é GameStream, GamesWork, vem todos aqueles montes de compatibilidade com o Maxwell, já que é o MFAA, o DSR, né? Dynamic Super Resolution. Aqui na parte de trás não fala muitas informações, é mais sobre a GTX 980 mesmo, pouco sobre a marca mais aprofundada assim, do modelo da placa mesmo, não fala nada. Então vamos sater direto a placa, né? Vem com uma espuminha aí protegendo, padrão aí já das placas praticamente. Manual de usuário. Aqui vem um folheto que provavelmente é com aqueles primeiros cuidados que você deve ter, né? Se você não entende muito de como montar o computador, né? Os primeiros cuidados que você deve ter já. Tirar o painel ali, como você fazer as primeiras ligações de vídeo. Tudo certinho, é bom dar uma olhada. CDzinho com drivers e softwares aí. Provavelmente já vem com o drive da NVIDIA, mas baixa sempre o último site fabricante para ter compatibilidade com os últimos jogos, atualizações, que é sempre bom, né? Que vem para você pôr na porta ali uma menção sobre jogos, né? Para não te incomodar que você estiver jogando, e outra para overclock. Bem diferente, ó. De acessórios aqui, vamos ver o que vem. Conectorzinho DVI para VGA. Acredito que quem vai pegar uma placa dessa aqui não vai usar isso aqui, né? Dois adaptadores Molex, de dual Molex cada um, para 8 pinos. Essa placa aqui é recomendada sempre você pegar uma fonte de 600 watts aí, de boa qualidade. Provavelmente já vai ter os dois conectores ali padrão, você nem vai precisar usar isso aqui. Se você for fazer a CLI, pega uma fonte de 800, 850, 1000 watts, porque já te falo 1000 watts, porque provavelmente o cara vai pegar uma placa dessa aqui, duas, vai querer fazer overclock processador, memória, vai querer deixar tudo overclockado. A placa já vem com um clock lá em cima e provavelmente vai querer colocar um clock mais alto ainda, né? Então é sempre bom ter uma fonte melhor. Aqui vem com chaveirinho, deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Acompanha um chaveirinho em metal, Hall of Fame, ó. Bem diferente, metálico ali. Agora vamos para a placa, que me interessa. Protegido no plástico estático, padrão já. Aí, ó. Agora, como vocês podem ver, cooler, bem pesada a placa, modelo bem diferenciado, bem bonito. Essa parte aqui em cima da carenagem dela é toda em plástico, em duas cores, né? Aqui é uma cor mais chumbo, a outra é uma cor mais preta mesmo, mais escuro. Modelo 3X, ainda vem com três ventoinhas já aí, ó. É uma maior aqui central e duas menores aqui nas pontas. Aqui no outro canto, aqui na parte que vai ficar mostrando na tampa do seu gabinete ali, ela vem escrito Hall of Fame. É tudo com LED por trás, essa parte aqui, né, da escrita. Ele acende quando estiver no seu computador lá. Aqui na parte de cima vem as pontes padrões SLI já para 980, né, que suporta até Firmware SLI. A alimentação dela, que são duas 8 pinos aí, poder suprir toda a energia aí. Aqui vocês podem ver a parte dos dissipadores ali e os heat pipes que atravessam a placa, né, tudo bem certinho aqui, ó. Parte de trás dela, uma coisa que chama bastante atenção, tem vários modelos que não estão vindo com backplate, né? Mas esse modelo aqui vem com backplate bem bonito, em metal, bem escrito Hall of Fame aqui, ó. É um backplate muito bonito mesmo. Olha só. Placa bem diferente mesmo. Aqui embaixo padrão, né? É a PC Express dela. Ela, como já falei, é o modelo Black Edition, então ela vem toda preta, PC branco, preto. O backplate dela que é prateado e o cooler dela que é todo preto, né? Esse modelo aqui é um modelo bem diferenciado, os clocks dela padrão já vão de 1304, que já é bem acima dos modelos de referência da GTX 980, né? E vai até 1418. Esse 1418 aí, ela só pega com esse botãozinho aqui, ó.
que quando você aperta esse botão aqui, ela vai jogar para, no caso, para o Switch 2, para BIOS 2, vai atingir clocks de até 1418, né? Que se você não tiver com esse botãozinho pressionado aqui, o clock padrão dela vai ser 1266. Quando você ativa esse botãozinho aqui, que vai para 1418 no boost. E acredito que com toda essa refrigeração, todo esse cooler aqui, seja uma placa bem fria, então você não vai ter problemas com isso. Fora o que você já consegue fazer de overclock mais básico com esse botãozinho aqui, o cara que pegar esse aqui vai conseguir jogar lá em cima, né? A gente sabe que não depende só do modelo da placa mesmo para você conseguir um overclock bom, conseguir um desempenho muito bom no seu overclock. Depende também de outros componentes, uma memória de qualidade, o PCB da placa mesmo, se é bem selecionada, a GPU, né? Mas garantimos já assim que a Galaxy, os modelos Hall of Fame, já vem com chips todos pré-selecionados, já feito toda uma pré-seleção, já são todos escolhidos, já próprio overclock, então já há uma pré-seleção. Então a chance de você pegar um modelo que vai conseguir um clock muito bom, vai ser um modelo muito premiado aí, é muito maior do que você pegando outros modelos mais simples, né? Não que não possa acontecer, né? Vou mostrar também o modelo branco aqui, já aproveitar que a gente tem aqui em mãos, pra vocês verem que é bem igualzinho esse aqui, né? Vamos pegar ali. Aqui temos um modelo antigo da placa, né? É o que vocês já conheciam antes, que já tinha, né? Esse aqui é o modelo Black Edition, esse aqui é o modelo que vem com a PCB branca e a parte do cooler todo branco, né? Mas é um modelo que os clocks são os mesmos, o botãozinho é o mesmo, o cooler basicamente é o mesmo. A única diferença é a PCB, né? Que é diferenciada do modelo Black Edition, né? O modelo Black Edition, TechLab Edition no caso, né? Ele vem com a PCB diferente, toda preta, e vem com o cooler todo preto. Então vou mostrar aqui a versão branca, pra vocês verem que é idêntica, praticamente, só muda a cor mesmo. Olha aí, ó. Mesmo sistema de refrigeração, lateral dela. A placa é bonita igual, né? Olha aí, ó. Hall of Fame. A única diferença dela aqui é o PCB mesmo, aqui, ó, que vocês podem ver, todo branco. Comparando as duas, ó. Vou pegar aqui. Olha aí, ó. Vocês conseguem ver que a placa é realmente igual uma da outra. Eu já preferi, né, colocar quatro placas aqui. Eu colocava uma preta, uma branca, uma preta, uma branca, fazer um four-way bem show de bola. Fica a dica aí pros entusiastas que quiser comprar na Pixar Informática, a gente faz um four-way bem show de bola aí pra vocês, né? Fica bem bonito realmente, ó. Agora vocês puderam conferir o unboxing aí, acho que deu pro pessoal entender, ter mais ou menos uma noção do que vem junto com a placa. Lá vem uns acessórios bem legais ali. Dá uma olhadinha no cooler, né? Matar aquela curiosidade que o pessoal tava de qual que é a diferença das duas placas. Elas são realmente iguais ali, né? Claro que o modelo GDX 980 aqui, o preto aqui é muito bonito, né? Esse aqui vai combinar mais o branco mesmo, o Hall of Fame branco, vai combinar mais com quem tem um gabinete já branco. Eu, particularmente, aqui eu já achei que ficaria show de bola ali com aquela Cybertruth branca ali, Z97. Se não me engano, X99 também deve ter a versão branca. Se colocar essa placa, acho que ficaria show de bola, né? No mais é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa um curtir aqui embaixo, adiciona os favoritos, compartilhe pra todo mundo, espalha a palavra aí. Deixa nos comentários aqui a opinião de vocês, se vocês acharem a iluminação, o que dá pra gente melhorar. A gente pretende fazer testes dela. Se vocês quiserem deixar aqui nos comentários uma dica de placa de vídeo aí que vocês querem ver contra essa GTX 980 aqui, porque fica mais interessante, né? Não adianta a gente fazer o teste só dela, é mais interessante a gente comparar com um outro modelo, né? Ainda mais com o modelo de GTX 980, a gente descobre qual que é melhor aí no desempenho aí em jogos, né? A gente sabe que em overclock provavelmente esse aqui vai detonar qualquer outro modelo, né? Então acho que é isso aí, pessoal, e até a próxima.